É meu prazer hoje na minha vida eu estar aqui. Eu sei que muitos de vocês, ou todos vocês, perguntam por que eu estou deixando de apoiar meu filho para apoiar o Calimbó. É uma pergunta de povo. Que até um dia desse estava pensando que eu estava enganando o povo, dizendo que, não apoiava mais ele. Eu quero pedir perdão a vocês e desculpa. Porque sei que ele está ali porque o povo de Tibira, os meus amigos, que há mais de 30 anos eu vivo lutando junto com vocês, atende o meu pedido aonde eu entro. E votaram nele, porque era uma carga pesada, mas o povo de Tibira não acreditaram nele, acreditaram em Dirce Maria e Chico do Foto. Porque nós dizia para o povo que era a continuação da vida de Chico do Foto e Dirce Maria. Porque todos vocês sabem que eu comecei a trabalhar para vocês, para o povo de Tibira, quando eu fui vereador. Quando eu fui suplente, de 82 a 88, eu fui suplente vereador. 6 anos. Já estávamos o povo da zona rural, nas pontas de rua. Quando eu me elegi a vereador, mudei aqui para o bairro Anjo da Guarda. E o primeiro serviço que eu fiz para o povo de Tibira, essa terra bem aqui, que eu desapropriei para o povo. Peguei mais de esse homem roçando ela aqui, que estava na mão do seu cordeiro lá de Codó. E eu fiz isso. Foi o primeiro ato mesmo que eu fiz, vereador, para vocês, povo tibirense. As crianças mais novas não sabem, os rapazes não sabem, a juventude, mas os pais, as mães da família, que tem mais idade, sabe que o primeiro ato meu foi esse aqui. E fiz um mandato de vereador tão bom, que o povo dizia nessa época que só existia um vereador em Tibira, era Chico do Foto. Porque em todos os pontos eu estava defendendo o povo, nunca me escondi do povo, junto com o povo, trabalhando como vereador para esse povo. E esse mandato de vereador, em 93 me botaram na prefeitura de Tibira, eu andando numa moto velha, mas fiz amizade, e hoje toda a vida meus adversários têm inveja do Chico do Foto. Diz o Chico do Foto e diz que eu sou misterioso, não sei o que, é que o povo quer com o Chico do Foto, mas é fruto de um trabalho que eu sempre fiz para esse povo. É um fruto de humildade. Toda a vida eu vivi junto com vocês. Perde eleição, ganha eleição. Agora esses botes que estão aí vão pegar chicote. Olha, gente, a minha liderança não foi dada por qualquer coisa, não. Foi Deus. É uma liderança determinada por Deus. Tive quase morto no hospital em Tibira, em Codó, em Teresina. E meus adversários estavam pedindo que eu morresse. Estavam pedindo que eu morresse. Mas Deus me curou. Me curou para me ajudar a botar o carimbau na prefeitura. Esse meu filho, eu quero dizer para vocês, é muito mal. Traio eu, traí a quase mãe que tinha ele no maior carinho do mundo, dizendo que era meu filho. Traí o povo. E hoje está aí, querendo ser prefeito de novo, que eu tenho muito dinheiro. Vamos tomar esse dinheiro dele, que não é dele não, é de vocês. Maior prazer é dizer que vai derrotar o Chico do Foto. Não sou candidato. Estou junto com o Carimboba e não pedi dinheiro, não pedi nada. Que coisa que eu pedi para o Carimboba é que mantesse aqueles carros de graça que servem para o povo. Mantesse a casa em Teresina para que o povo de Tibira pudesse servir e roçasse as estradas. Foi isso que eu pedi para o Carimboba. Não pedi outra coisa. Agora a minha felicidade é no dia 2 de outubro que o ônibus aparecer, perder porque vai perder. Ele diz mentindo que está com não sei quantos por cento. Ele está com 6%. É o outro lugar. Ele paga uma rádio lá em Codó para mentir. Manda fazer uma pesquisa e quando termina, falsa.
Qualquer um pode fazer. E manda registrar. Manda registrar. O tribunal não está sabendo se aquela pesquisa está certa ou está errada. Aí divulga o cara ganhando um monte de dinheiro, aquele Alberto Barro, que o povo de Itibira já estão odiando ele de tanta mentira. De tanta mentira. Porque é mentiroso, ganha dinheiro para falsificar a pesquisa. A pesquisa carimbada está na frente. Em primeiro lugar. E os outros estão lá atrás engateando. Estão lá atrás engateando. Eles têm inveja do Chico do Fato, até pela uma mulher bonita que eu tenho. Olha, gente. Sabe por quê? Porque Deus me olha. Tem uma mulher bonita e séria aí junto comigo. Quando eu estava quase morto naquele hospital, que Deus me curou, ela ficou junto comigo, 30 dias ali, vivendo junto comigo todas as horas. Eu para morrer ali, só escapando. Sonhei até vindo, viu aquela área minha cheia de carro para carregar a gente para minha sentinela. Mas Deus me curou, porque tinha uma coisa a realizar na minha vida, é tirar aquele rapaz. Eu não tenho raiva dele pessoalmente não, é meu filho, gente. Agora politicamente ele pega por nada. Sabe por quê? Porque caiu esse povo que eu tanto amo. Jamais eu ia sair de Itibiras. Jamais eu ia me esconder para o povo achar que eu fui um traidor de vocês. E será a maior alegria na minha vida no dia 3 de outubro ou no dia 2 à noite, quando contar os votos, que eu vou mandar aquela música. Luiz, respeita Genuário. Ele está botando aí uma música, gostando da minha cara. Agora é 10, pai. Olha, gente. É. Agora minha filha botou lá em Teresina e disse: agora é 65, agora é 65, pai. Olha, gente. Estou aqui com todos, você nem sabe o tanto da emoção que eu estou de ver vocês aqui. E saber que Carlinho Borba vai esperar só o dia para botar o pató. Nós vamos fazer uma festa grande. Tenho certeza que Carlinho Borba vai fazer uma festa grande. Eu não vou falar muita coisa não, até porque o Carlinho Borba tem que contar o plano de governo dele. Agora quero dizer para vocês, no dia 3, dia 2 de outubro, está muito perto, gente, é um mês e pouco. E daqui para lá nós vamos acelerar mesmo. Nós vamos deixar os adversários sem falar, sem fogo. Quem entrar, entra na taca. Olha, eu montando uma bicicleta, montando um outro velho, caindo os pedaços. Nessa época, o candidato contra mim era três. Era o Dr. Robson, era o seu Neném Abdala e era o seu Jesus Vieira. Então, o seu Jesus não gosta bem de mim. Eu nunca tive raiva dele, porque eu nunca tive raiva de nenhuma pessoa dentro de Itibira. Eu amo esse povo de Itibira. É por isso que Deus me abençoe, me abençoa. No tempo que eu estive morrendo, o povo, Deus me curou, porque foi Deus que me curou mesmo. E nessa época, o seu Chaga Rodrigues apoiava o seu Neném. O seu Ricardo Mural apoiava o seu Neném. O Lobão apoiava o seu Neném. E eu dei uma derrotada em tudo junto. Derrotada. Taca, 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 taca. Em 65 vai dar a volta por cima. A diferença, olha, gente, ele vai ter aqui mais de 60% dos votos. 40% vai para ficar dividido entre três. Eu cansei de dizer pro Carlinho, ele atrás de apoio. Carlinho, o apoio é o povo. E o povo vai te querer. Tem certeza, gente, que no dia 2 de outubro, hora dessa, nós estamos fazendo uma festa grande. Com a vitória do Carlinho. E quero dizer para vocês que Deus abençoe cada um. Para no dia 2 de outubro, hora dessa, está tudo vivo. Para ver essa festa grande que nós vamos fazer. E muito obrigado e que Deus abençoe cada um. Tchau!